revista científica Nature publicou um estudo que sugere a presença do coronavírus no ar. Essa pesquisa analisou o ambiente de 2 hospitais em Wuhan, na China, e também de alguns lugares próximos. Segundo o estudo, há traços do vírus principalmente em ambientes fechados, sem ventilação, como banheiros, e na sala onde os médicos retiram as roupas de proteção. A pesquisa também encontrou partículas do coronavírus em supermercados e prédios residenciais nas redondezas, mas em baixa quantidade. O estudo não determina se há contágio pelo ar, mas sugere que isso pode ocorrer.